Oi, viajante, você está em Playa del Carmen e seja muito bem-vindo a mais um vídeo sobre a Riviera Maya aqui no México. E é aqui em Playa del Carmen que o show México Espetacular do Xcaret acontece. Preparem-se! E a rede Xcaret é mesmo um espetáculo, não? Além de um resort 5 diamantes aqui em Playa del Carmen, com um complexo de 5 grandes resorts, ele também possui uma rede de parques com nenhuma outra empresa no mundo. Inigualável mesmo! Estamos aqui, você e eu, passando o dia no Parque Xcaret, que conta com nada mais, nada menos, com mais de 50 atrações para a gente se divertir. É parque para toda a família. Vejam só a riqueza que possui o Xcaret e todo o cuidado com a biodiversidade. E tudo isso encravado no meio da selva mexicana. É de tirar o fôlego. E viajante, se você quiser saber mais sobre o Xcaret Parque, aqui tem no canal um vídeo exclusivo só para você conhecer esse parque maravilhoso, hein? Não deixe de assistir, o link está aqui na descrição do canal. E depois desse dia aqui fantástico, vamos assistir o show Xcaret México Espetacular. Vambora! E o Xcaret tem um lado bacana de atrações culturais. Durante o dia ocorrem apresentações, mas o destaque fica mesmo para o show Xcaret México Espetacular, que ocorre no início da noite. São mais de 300 artistas e é uma grande produção. E vambora mesmo, porque o show já está para começar às 19 horas em ponto. Thank you.
E viajante, esse vídeo foi feito para você. Então, dê o seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho para você receber mais vídeos de viagem. O Xiscarete te conduz e te emociona em uma viagem pela sua história e cultura. Sem dúvida, viajante, Xiscarete México Espetacular é o evento cultural mais representativo do Xiscarete, da extinta civilização maia e atualmente dos mexicanos.
coisa mais emocionante do mundo. É a história do México desde o começo dos maias. Venha! E viajantes, esse foi o show mais emocionante que eu vi na vida. Não percam, não deixe de assistir. Obrigada e até a próxima!